Number blocks. 1 mais 1 é igual a 2, mais 1 é igual a 3, mais 1 é igual a 4, mais 1 é igual a 5, mais 1 é igual a 6, mais 1 é igual a 7, mais 1 é igual a 8, mais 1 é igual a 9, mais 1 é igual a 10, mais 1 é igual a 11, mais 1 é igual a 12.